Embarcamos numa jornada de aprendizagem coletiva. A residência Nós no Bambu 2022, Latinoamérica, Brasil. Artistas circenses, distantes fisicamente, aproximados por um desejo comum: explorar as possibilidades de interação entre corpo e bambu. Nosso mapa foram os manuais Nós no Bambu, uma coleção de e-books tutoriais que dá o passo a passo para se iniciar na arte corpo bambu. Com este guia, a escola Nós no Bambu convidou para a aventura os coletivos Tierra Colorá, Circo Uscaco, Danzaire e Bambuzeadas. Para a escola Nós no Bambu, é a realização do sonho de difundir os tesouros de 19 anos de fazimento na construção da tecnologia dessa arte e vê-la conquistar novos espaços e apaixonados praticantes. Durante 5 meses, eles passaram pela experiência de colher, tratar e construir um tripé e um maestrinho, dois instrumentos acrobáticos artesanais de bambu. Com esses instrumentos em mãos, partimos para a descoberta das possibilidades de interação com o corpo, passando por conhecimento sensível, repertório de movimentos, improvisação, práticas de aquecimento e preparação física, somados a estudos teóricos. Foi emocionante acompanhar o processo dos artistas, suas superações e crescimento. Do lado de cada tela, aprendemos muito também com a rica experiência de ver cada coletivo adaptar as técnicas dos manuais aos seus territórios. Fica entre todos o desejo de seguir nessa troca, irmanados pela arte, pelo bambu e pela inovação. Somos todos pioneiros do movimento Corpo Bambu. E você, ficou com vontade de mover junto? Então venha estudar conosco na Escola Nós no Bambu. Acesse o link e descubra como. Saudações, bambuzeiras!